história que iniciou em fevereiro de 2016. Naquele ano, dezenas de jovens chegaram pela primeira vez à Escola SES de Ensino Médio de Sapucaia do Sul. Curiosos, queriam saber mais sobre aquele modelo de educação voltado ao mundo do trabalho com excelência acadêmica. Salas de aula divididas por assunto, mesas e cadeiras integradas, tablet e celular como ferramenta, robótica. Será que eles aprenderiam? Das dúvidas de 2 anos atrás surgiram certezas, que resultaram em um dia muito especial. A formatura da primeira turma da Escola SES de Sapucaia do Sul. Hoje, eles acreditam que a metodologia inovadora fez a diferença. O SES representa em mim uma evolução, porque eu vou conseguir tirar a Renata de 2016, que entrou com um ponto de vista muito fechado, e vou sair conseguindo ver o mundo. Talvez não de uma forma completa, mas de uma forma diferenciada, que é justamente isso que o SESI mostra. Tu não precisa ver o mundo como ele realmente é, só que tu precisa entender que o mundo ele vai ter conflitos, ele vai ter coisas boas, e isso com certeza o SESI me ajudou a enxergar tudo isso e a conseguir evoluir meu ponto de vista. Jonathan relembra um pouco de todo tipo de aprendizado que a Escola SESI deixou na sua trajetória como estudante. A minha cabeça ficou mais assim, as amizades, que, querendo ou não, a gente passa muito tempo juntos, né, estudando manhã e tarde, então a gente adquire mais amizades. Querendo ou não, a Escola SES também dá muita oportunidade para os alunos na questão científica, trabalhos científicos, essas feiras internacionais, nacionais. E é isso que fica mais para mim, muito aprendizado. 86 alunos das unidades de Sapucaia e de Pelotas se formaram no ensino médio do SES em 2018. É da natureza, do Senai e do SES, transformar vidas, como a gente está transformando aqui. Muito obrigada por toda a confiança que vocês depositaram nessa instituição. Muito obrigada por todas as questões que vocês levantaram e que nos fizeram ser melhor e que nos deram a certeza que educação ainda é o melhor caminho, a melhor herança e a melhor condição que a gente tem para fazer um futuro melhor para todos. O encerramento deste ciclo não poderia ser diferente. Cheio de emoção, sentimento de dever cumprido e, claro, muita comemoração.